Amor, eu estou sem cueca. Amanhã eu compro uma cueca pra você. Amor, eu quero a mala. Tá em cima do guarda-roupa. Amor, você não tá entendendo. Eu quero a Marte. Amanhã você vai pra Marte, pra Júpiter, pra onde você quiser, vai pra cara, sua mãe, mas pelo menos eu vejo sozinha, dormir em paz, tô cansada, estressada. É tudo eu nessa casa. Vem. Estoura logo minha espinha. Vem, estoura logo. Quero comer amendoim. A véia viu. O José me coxar. Logo ali de viu e ligou. Eu quero comer uma espiga de milho, mamãe. Eu sei. Aonde? A need. Jogou a lata de lixo no rio. Eu vou lá. Ela devolve o cinto azul. E tu? Onde estás? Deve estar aqui. Porque eu vou achar.